Boa noite a todos. Estamos antes de Rosh Hashanah. Então, Rosh Hashanah, a gente tem a mitzvah principal de Rosh Hashanah é o shofar, a mitzvah de tocar o shofar. E aqui surge uma pergunta: qual é o segredo, a magia do shofar? Está escrito que quando a gente toca o shofar, Hashem se levanta da cadeira do Din, do julgamento severo, e senta na cadeira de piedade, de Rachamim. Mas como funciona isso? O fato somente de tocar o shofar? Talvez lembrar Akedat Yitzhak? Mas como através de Akedat Yitzhak, que Avraham Avinu, ele tinha Mesirut Nefesh para fazer, se dedicar para Hashem, para pegar o próprio filho dele e ser pronto de sacrificar ele, isso leva o shofar que Hashem agora vai se levantar da cadeira do Din, vai sentar sobre a cadeira do Rachamim. É muito difícil de entender. Isso é a primeira pergunta. A segunda pergunta: se a gente pensa bem, o momento que Avraham Avinu, quando ele está com a faca na mão, Hashem fala: não toca seu filho. Então, nesse momento, o objeto que a gente precisava usar é a faca. Isso lembra que Avraham Avinu era pronto de sacrificar o filho dele. Mas o shofar aconteceu muito depois. Está escrito no Passuk, depois que já Hashem falou para ele não tocar em Yitzhak, então ele veio que tinha lá um carneiro, que os chifres dele estavam segurando lá a árvore. Então ele pegou o carneiro, fez dele um sacrifício. Então a gente, já que os chifres estão dentro do árvore, então a gente pega esses chifres, que é o shofar, e a gente toca o shofar. Mas aparentemente não tem nada a ver. Os chifres do carneiro, essa história aconteceu muito depois que já terminou toda a Akedat Yitzhak. Então, para entender tudo isso, a gente precisa entender a raiz de Rosh Hashanah. De um lado, Rosh Hashanah é um dia de julgamento, um dia de Din. De outro lado, a gente fala que não pode mencionar o pecado, precisa ser feliz, precisa se vestir bonito, precisa comer bem. Então, isso é julgamento? O que está acontecendo aqui? De um lado assim, severo julgamento, Din, do outro lado a gente é muito feliz? O ponto é o seguinte: a gente sabe que, de acordo como a gente está se comportando, Hashem também, midá que negue midá, está se comportando com a gente. Normalmente, a pessoa, ele tem uma tendência de ter uma segurança que ele mesmo que está controlando a vida dele, ele que está sustentando a família dele, ele que está cuidando da saúde dele, saúde da família, ele que está protegendo a família dele. Sempre ele quer ser, como se fala em inglês, under control. Ele quer controlar as coisas. E nesse momento, ele se sente bem. Eu tenho o suficiente dinheiro para casar os filhos. Eu tenho o suficiente dinheiro para isso. E quando tem uma coisa que talvez tenha uma dúvida, que talvez ele vai precisar de ajuda, tem uma coisa que está na dúvida, que não está no controle dele, nesse momento ele fica ansioso, ele perde a estabilidade. Vamos dizer, quando alguém, lo aleno, ouve uma pessoa, um idoso, uma pessoa de 100 anos, 95 anos, que lo aleno faleceu. Então ele fala: oh, que pena que faleceu. Mas ele entende, dentro dele não está acontecendo nada. A alma dele está bem tranquila,
está tudo bem, é normal que pessoas estão falecendo nessa idade. Mas quando tem alguém no aleno que falece cedo, mais jovem, nesse momento ele fica, mas como pode ser que ele faleceu nessa idade? Mas como pode ser? Ele perde a estabilidade. E se a gente pensa que como pode ser, depende de você, que como pode ser? Tudo depende de Hashem. Se Hashem decidiu, ele pode decidir cada um quando ele vai deixar esse mundo. Mas a gente precisa, a gente quer ficar, viver com uma vida bem organizada. Bem organizada. Pessoas vivem exatamente o que normalmente a gente quer viver. Pessoas estão ganhando normal, não fora do normal. Também quando a gente está ouvindo alguém que é muito rico. Então, se ele vem de uma família muito rica, então vai, ah, tudo bem, ele é rico, a gente aceita. Mas se ele não vem de uma família rica, ficou rico, fala, mas como ele fez isso? De novo a gente perde a estabilidade. Mas isso é falta de emuná. Porque a gente quer guardar a segurança para a gente, em vez de colocar a segurança sobre a gente. Em vez de colocar as regras desse mundo, colocar na mão de Hashem, a gente está colocando isso na nossa mão. Em outras palavras, din é regras. Quando Hashem criou o mundo, ele criou com din. Bereshit bara Elohim, Elohim é din. Se a gente deixa as regras com a gente, em outras palavras, a gente coloca o din sobre a gente. Então a melhor coisa é de falar para Hashem, Hashem, está com você. Eu sei que você gosta de mim, você vai fazer a melhor coisa. Somente para dar um exemplo. Exatamente o que está acontecendo com uma criança. Quando a mãe está grávida, então ela tem muitos sentimentos para esse bebê. Ela começa a amar ele sem conhecer ele. Sem condições. Isso como se fosse Rahamim, Hesed, ela está amando ele totalmente. Aí quando ele nasce, ela está amando totalmente. Mas quando ele começa a crescer, começa a andar, então quase ele está caindo. Então ela está segurando ele para não cair. Mas depois do tempo ela está entendendo que se não vai deixar ele um pouco cair, sentir que tem regras no mundo, então ele não vai crescer. Então aí deixa a criança. Quando a criança cresce, com o tempo ele quer fazer mais coisas, ele quer brincar, ele não quer limites, não quer regras. E quando os pais estão dando regras, e não entende eles, eles acham que os pais são chatos. Então sempre cresce, os pais são chatos. Mas tem um momento quando ele fica maduro, esse dia, quando o pai está ouvindo da criança, que a criança entende os pais dele. Todas essas regras são para o bem da criança. Quando a criança entende isso, então os pais já deixam ele. Já tira essas regras dele. Não pode ir aqui, não pode ir aqui. Agora você entende as regras. Você sabe o que é bem para você. Então a mesma coisa. Hashem quer que a gente entenda que todas as regras, a Torá é para o nosso bem. Então aí não precisa de Midat Adin. Avraham Avinu, quando Hashem falou para ele, vai pegar teu filho, vai fazer um sacrifício. Então, ele entendeu que isso é Din no início. Parecia como Din totalmente. Como pode ser que um pai vai pegar o filho dele e vai fazer como sacrifício? E a coisa que não dá para imaginar. Mas dentro dele, Avraham Avinu, que ele é o Chesed, ele entende que atrás desse Din, que parece que Din, aqui no mundo, parece que é muito severo, tem atrás Hashem que gosta dele. Que tudo que ele fez é para o bem dele e bem da descendência. Então, como que ele está provando isso?
que quando Hashem fala para ele, não mata teu filho. Então, uma pessoa que tinha muito medo, achava que uma punição, ele ia fugir de lá. O que Avraham Avinu fala? Eu quero ficar aqui até que vai ter um sacrifício. Por quê? Avraham Avinu estava numa situação de presença de Rahamim de Hashem. Ele entendeu que Hashem gosta dele, mesmo que parecia uma coisa muito severa, uma coisa muito difícil. Por isso, quando ele vai lá e fica aqui e fala, eu quero ver o Rahamim aqui. Cadê o Rahamim? Eu quero ver aqui a bênção. Cadê a bênção? Aí Hashem fala para ele, pega esse chifre, vai fazer um sacrifício. Através desse sacrifício, teus filhos, eles vão ter perdão. Então, gente, exatamente por que chifres e o shofar? Chifres é como se fosse a força do carneiro. E a gente, o que a gente faz? Tira esses chifres. Essa força que a gente quer deixar com a gente, ficar sempre seguros, as regras estão tá com a gente fala, está com você, Hashem. Midat Adin está com você, não está com a gente. Então, quando a gente faz isso, quando a gente toca em shofar, a gente mostra que somente Hashem, Hashem ele é o Melech. Somente Hashem que está decidindo o que vai acontecer. Não tem nada a ver com a gente. Nesse momento, aí Hashem fala, oh, se vocês estão dando para mim que eu sou o Melech, vocês não querem o Din ficar com vocês? Eu vou tratar vocês com Rahamim. Mesmo que a situação pareça muito Din, mas vocês escolheram de ver os Rahamim, de ver que Hashem, ele é piedoso, ele quer o Rahamim de você. É exatamente o dia de Rosh Hashanah. De um lado, o dia de julgamento, mas do outro lado, a gente fala, Hashem, tudo que você vai decidir para a gente e para o nosso bem. Então a gente é feliz, a gente veste as melhores roupas. É você que decide, você é nosso pai e você exatamente sabe o que é bom para a gente. Exatamente quando Yaakov Avinu, quando o ministro de Esav brigou com ele, machucou ele no Gita Nashé, o que Yaakov Avinu faz? Quando chega o momento que o anjo já foi embora, em vez de deixar ele ir embora, o que Yaakov Avinu fala para ele? Não vou te deixar ir até que você vá me abençoar. Mas a pergunta é, como pode ser? Agora, foge dali. Ele quer te machucar. Por que você não está fugindo? Yaakov Avinu entende. Talvez a imagem pareça difícil. Mas ali precisa achar a bênção, a piedade, a coisa boa. Então, Yaakov Avinu fala, me dá minha bênção. Não pode ser uma situação, mesmo que muito difícil, sem bênção. Não vou te deixar até que você vai me abençoar. Que a gente também entende para a nossa situação. Que a gente está na pandemia. A gente é difícil de entender. Por quê? Porque nossa geração, o que aconteceu? Mas uma coisa, todos nós a gente vai falar, que Bezrat Hashem nesse ano vai terminar essa pandemia, Tichle Shana Vekilolotea. Mas uma coisa a gente vai falar para ela, Corona, você não vai embora até você vai abençoar a gente. Você não vai embora até que a gente vai pegar essa bênção de você. Gente, é a melhor bênção. É o fato que as pessoas estão ouvindo o Shiurim, estão se aproximando para Hashem, estão mais perto de Torá, de tudo isso. Isso, Bezrat Hashem, vai fazer que Hashem vai ouvir nossas rezas e vai dar para a gente um ano doce, um ano bom. E a gente tem certeza disso, porque Hashem é nosso Pai, e Hashem, ele é piedoso e gosta da gente. Shana Tova.